Buenas, gauchada do Rio Grande. Galpão Nativo apresenta nesta semana Thomas Machado, Eduardo Machado, Família Machado. Correu notícia de um gaúcho lá na estância de um paredão, que um cavalo brasileiro foi mal amado. E ainda a música instrumental de João Vicente. Música instrumental tem essa potência da mensagem que passa uma melodia. Domingo, 8 da manhã.